O pôr do sol em Montevidéu trazia matizes dramáticos para marcar os 90 minutos de uma final equilibrada. Um primeiro tempo coletivo quase perfeito do Palmeiras contra um segundo tempo que pendia para o lado rubro-negro. Já o que estava reservado para os 30 minutos de desfecho dispensava qualquer equilíbrio ou meio termo. Afinal, é sempre assim quando as finais desembocam para a prorrogação. Eu não sei ao certo se o relato a seguir será fiel a tudo o que aconteceu, já que a emoção muitas vezes trai a realidade. Mas eu me lembro de um silêncio absoluto e quase palpável quando Rafael Veiga abaixou a meia e saiu de campo desolado, dando lugar ao Deyverson. Imediatamente pus os olhos em Abel Ferreira, que agachado na beira da área técnica, parecia ler na grama as respostas secretas para aquela partida. Ele tinha um plano, um plano que envolvia apostar alto em sua carta de valor mais baixo. Mas como sabem os gênios e os loucos, a vida é um jogo de dados. Quando a fungada de Deyverson derreteu a calma de Andreas Pereira, fazendo com que ele entregasse a glória eterna de bandeja nos pés do atacante, meus amigos, se iniciou a corrida de uma vida. Cinco segundos que passaram como 5 anos e que não serão apagados nem em 5 milênios. Aquela bola tinha que entrar, não havia outra possibilidade. E tinha que ser daquele jeito. É o destino do Palmeiras revelar heróis obscuros e é a cara da Libertadores dar protagonismo aos coadjuvantes na hora derradeira. Eu fui abençoado e amaldiçoado por um dos momentos mais felizes da minha vida. Poderei dizer aos meus netos com orgulho que no dia 27 de 11 de 2021 eu estive no centenário e vi a história ser escrita diante dos meus olhos. E a minha maldição é justamente nunca mais poder voltar àquele dia, me limitando apenas ao sabor agridoce de lembranças pungentes que eu guardei na memória, feito tatuagem.